lançamento. Chega junto. Zidane. Tô sentindo que ele tá fim do jogo. Segura que eu quero ver. Pra dentro dele. Que defesa. Tem impedimento não. Tá sozinho. Cruzamento. Vamos ver. Cabeçada. Perigo. Luiz Marques campeão. Bem o ataque nesse lance. Pulou. Escampou. Vieira. Pastor. É falta. Johnson. E minha. Puxa o contra-ataque. Um, dois. Tira. Incrível gol. Confira comigo no replay. Zidane!